atenção, você que tem direito ao saque extraordinário do FGTS e ainda não pegou esse dinheiro, tem a oportunidade de receber uma grana extra. Quem sabe agora, até para o fim do ano, pode ajudar. Veja só. Marcos usou os recursos do saque extraordinário do FGTS para pagar contas de casa. Ah, eu usei para as contas, né, do dia a dia mesmo, assim, né? Eu tenho uma filha pequena, então tem muitos gastos e tudo mais, né? Começo do ano tem muito gasto de impostos, muita coisinha para, né, pra gente pagar. Todo trabalhador com saldo no FGTS tem direito a fazer o saque extraordinário de até R$ 1.000. Desde abril, quando ficou disponível, mais de 45 milhões de pessoas resgataram quase R$ 31 bilhões. Mas outros 12 milhões de trabalhadores ainda não fizeram o saque, somando cerca de R$ 8 bilhões em recursos disponíveis. Quem quiser fazer como o Marcos e sacar esse recurso extra do Fundo de Garantia, tem até o dia 15 de dezembro para fazer a solicitação no aplicativo FGTS, disponível de graça nas lojas de aplicativos para celulares. O crédito é depositado na conta poupança social digital, que é aberta automaticamente pela Caixa em nome do trabalhador. Para quem vai pedir, é bom saber que o valor disponibilizado para saque leva em conta o saldo de todas as contas do FGTS existentes em nome do trabalhador, até o limite de R$ 1.000. Não ficam disponíveis recursos que estiverem bloqueados, como os usados para garantia de operações de crédito de antecipação do saque aniversário. E para evitar cair em fraudes, essa advogada recomenda alguns cuidados. Não são solicitadas informações pelo telefone, e-mail ou mensagens. Se você receber qualquer pedido de informações complementares por esses meios, desconsidere imediatamente.